Olá, queridos, tudo bem? Que prazer poder iniciar o ano na presença de Deus, meditando em Sua Palavra, aprendendo a cada vez mais da Palavra de Deus. E este ano com um desafio especial, ler toda a Bíblia no período deste ano. Só que antes de iniciarmos a leitura geral da Bíblia, precisamos ter a consciência do porquê estudar a Bíblia. Para isso, hoje nós vamos meditar na segunda carta de Paulo a Timóteo, no capítulo 3, versículos 16 e 17. Toda escritura é divinamente inspirada e proveitosa para ensinar, para repreender, para corrigir, para instruir em justiça, para que o homem de Deus seja perfeito e perfeitamente preparado para toda boa obra. Quando começamos a estudar a Bíblia, pensamos por que estudar esse livro? Por que estudar um livro tão extenso, com tantas páginas, tantos livros, tantos capítulos? E aqui em Timóteo nós encontramos o verdadeiro porquê. Toda a Escritura é divinamente inspirada. Ela é inspirada por Deus para nos instruir, dirigir nossos caminhos. Muitas pessoas vivem a vida sem rumo, sem saber quais decisões tomar. E na Palavra de Deus nós encontramos as orientações que precisamos para guiar a nossa vida. Por isso, o convite de Deus para você neste ano: estude a Palavra de Deus. Dedique tempo em meditar em Sua Palavra, porque em Sua Palavra você encontrará orientações para toda a sua vida. Não viva a vida de qualquer maneira. Viva a vida de acordo com a vontade de Deus. E para isso, você precisa estudar a Palavra. Você não pode confiar apenas nos que os outros dizem. Ah, que a Bíblia diz isso. Vá na sua Bíblia. Estude a Palavra, confira, siga as orientações de Deus. E é esse o desejo de Deus para você neste ano de 2016. É seu desejo se colocar nas mãos de Deus e buscar a cada dia compreender um pouco mais da Palavra dEle? Se é esse seu desejo, curva sua fronte e ore comigo agora. Pai amado, muito obrigado, porque em Tua Palavra encontramos orientações para a nossa vida. Nos ajude a cada dia nos dedicar tempo para estudar a Tua Palavra. Que esse ano de 2016 seja um ano de grandes bênçãos espirituais, que possamos aprender mais e mais a Tua Palavra. Nós oramos agradecidos no nome de Jesus. Amém. Queridos, que Deus lhes abençoe. Lhe dê um 2016 cheio de bênçãos espirituais. Que a mão de Deus esteja sobre você a cada dia neste ano de 2016. Feliz Ano Novo! Que o Senhor te abençoe e te guarde. Que o Senhor faça resplandecer seu rosto sobre ti e tenha misericórdia de ti. Senhor, sobre ti levante o seu rosto e te dê.